Ela foi criada para assegurar a justiça e revisar uma sentença penal condenatória que já transitou em julgado. Ou seja, não há mais possibilidade de recurso. Estamos falando da revisão criminal prevista no Código de Processo Penal. Segundo o artigo 621 do CPP, a revisão dos processos será admitida em situações específicas. Quando a sentença condenatória for contrária ao texto expresso da lei penal ou à evidência dos autos. Quando a sentença condenatória se fundar em depoimentos, exames ou documentos comprovadamente falsos. Quando, após a sentença, se descobrirem novas provas de inocência do condenado ou de circunstância que determine ou autorize diminuição especial da pena. Essa ação autônoma de impugnação, ela se refere à possibilidade excepcional de que uma parte provoque novamente a jurisdição para que possa o tribunal eventualmente corrigir injustiças, erros graves que eventualmente tenham se sedimentado nessa sentença já definitiva pelo trânsito em julgado. Revisão criminal, ela tem uma característica interessante, que ela não serve para a gente revisar provas, né? A gente não pode se utilizar dessa ação de impugnação autônoma, que isso cabe quando você discute isso numa apelação, por exemplo. Você já tem que ter uma prova pré-constituída que você traga aos autos para que comprove uma daquelas hipóteses previstas no artigo 621. Portanto, ela não cabe para a gente fazer um reexame de provas. Então, diante de uma fragilidade probatória, a gente não pode entrar no mérito dessas provas por meio da ação de revisão criminal. Mas quem pode propor essa revisão? Sentenciado à pena privativa de liberdade ou restritiva de direito, tem assegurado o direito de ingressar em juízo com uma ação de revisão criminal. Ela pode ser manejada pelo próprio réu, pela sua defesa técnica constituída, pela Defensoria Pública ou pelo próprio MP, mas sempre em favor daquela pessoa que foi sentenciada. O pedido é submetido a um novo processo. O julgamento da revisão criminal pode resultar na confirmação da sentença original, na modificação da pena ou na absolvição do réu, dependendo dos fundamentos apresentados e da análise realizada pelo tribunal. Não se trata propriamente de um rejulgamento da causa à luz da análise daqueles julgadores da revisão. Isso implicaria tornar a sentença condenatória simplesmente num ponto inalcançável, porque sempre haverá a possibilidade de você revisitar o julgamento fático daquele processo. E aqui é um ponto importante de ser destacado. A revisão criminal, ela não autoriza, digamos assim, refazimento da atividade probatória. Antes, ao contrário, é uma revisitação da base que ensejou a conclusão judicial. Então, indicar fragilidade probatória a partir de uma sentença que fundamentadamente concluiu pela culpa não seria em si uma hipótese autorizativa da reincidência da revisão criminal. E existe prazo para solicitar? Não há prazo determinado para solicitar a revisão criminal. Conforme o artigo 622 do Código de Processo Penal, ela pode ser requerida em qualquer tempo, antes da extinção da pena ou após, sem limite temporal. Quando a gente pensa na revisão criminal, a gente tem que ter bem claro de que não há prazo previsto em lei. Pode ser a qualquer tempo, inclusive após a morte daquela pessoa que foi sentenciada.